Salve, saudações, Netbabáticas, sejam então bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube. Estamos aqui para mais uma atualização, um update da Item Shop do Fortnite da Epic Games. Portanto, já não vou falar disto porque já está mais que falado. Quem não comprou, compre, são 3 screens e que tem então um estilo próprio quando recebe então um escudo. Quando usas o escudo e aumentas a tua barra do escudo, elas vão ficar mais bonitas, ok? Pronto, temos aqui Furo Bloqueios, é uma nova skin do novo update. Portanto, Furo Bloqueios invada as linhas inimigas, parte do conjunto de espionagem no jogo desde agora, não é? Pronto, desde a noite passada, desde a última atualização de loja. 1.800 V-Bucks, esta mochila assim, é um bocado assim para o rebelde. Até parece ser uma daquelas personagens do novo jogo que vai sair então, Cyberpunk. Mas pronto, temos então aqui as adagas duplas, também está fixe, também está fixe. Poder de fatiamento em dobro. Ok, isto é o som que ela faz. Nice. E não temos mais nada aqui, não é? Depois temos aqui o atacante do granizo. Os inimigos vão ficar numa fria. Portanto, é parte do conjunto Permafrost. 800 V-Bucks. Muito caro. Temos aqui a atiradora das neves. Caçadora do frio. Interceptora do gelo. Atacante do granizo outra vez. Portanto, depois temos também a versão masculina. Caçador do gelo. Atacante das neves. Caçador do frio. Espião ártico. Este aqui é diferente. E o caçador do gelo. Epá, este aqui até são mais ou menos. Um gorrito e tal, mas pronto. Depois, temos aqui a lançadora, está de volta à loja, rebatendo mais uma vitória, parte do conjunto, 3 ataques no jogo desde a temporada 8. 1.200 V-Bucks, tem esta mochila assim, portanto, é uma skin que tem uma mancha na cara, uma fita de ninja e uns totós. E diz Ballards. Ok, vamos passar então para a patrulheira de assalto, traz como temporada 1, portanto, é daquelas skins tryhard, portanto, é muito, muito, muito antiga esta skin. Pronto, muito antiga mesmo. Temos as asas mágicas, é uma asa delta, épica, emplumadas e enfeitiçadas, parte do conjunto artes arcanas, portanto, dos bruxos, porque agora têm também 3 estilos. Portanto, estas asas são glider mais ou menos, até se vê bem. Temos o girassol, uma mochila tão bonita. Vamos oferecer esta mochila a alguém. Ok, vamos oferecer esta mochila, tipo, aqui. Vamos oferecer esta mochila. Vamos pôr aqui uma mensagem super, super, super fofinha, porque a quem vou dar é uma rapariga. Portanto, onde é que este é o ponto? Portanto, pimba, pimba. E vamos ao C. O R. Ah, cá está. E agora vamos para uma exclamação. Espaço, olhinhos e uma boca. Aí. Enviar. Pimba! Enviado. Novamente, muito bem, está, portanto. É um girassol com vocês perderam, importante é que eu ofereci a uma rapariga. Temos este emote, também está muito, muito bacanito. Está, ostentando. E temos também o poiso heróico. Leve para uma voltinha, este é mais ou menos o gesto que o Iron Man faz na chegada do segundo filme. Temos aqui o traje lendário ouro. Nem tudo o que reluz é ouro. Ele tem com a luzir e sem luzir, portanto, por acaso fica mais amarelo. Tem aquela mochila também, a capa dele, e tem este glider que está então disponível até ao fim de hoje. Não sei se vai ficar durante o fim de semana. É possível que sim, é possível que não, mas pronto, faltam alguns minutos para isso acontecer. Esta é a loja do NetWeb. Use o código NetWeb como criador e estando a usar estão a ajudar-me a mim e ao canal e eu prometo que terei giveaways. Atenção que ao trazer giveaways eu vou oferecer coisas da loja, portanto é bom que mandem então os vossos convites, os vossos pedidos de amizade para o meu nick da Epic, NetWeb, ou então para o nick da PlayStation, que é NetWeb underscore system, com letras maiúsculas no início de cada palavra. Eu sou o NetWeb, espero que esteja tudo bem com vocês. Cuidem-se, cuidem dos vossos, lavem bem as mãos e, sobretudo, fiquem em casa. NetWeb is off. Arrasem!